Girando, agora tem mais informação para você. Bombeiros resgataram um homem que tinha caído numa cisterna, é isso? Me dá aqui, o tenente Jefferson Ferreira vai trazer para a gente as informações. Tenente, muito boa tarde. Boa tarde, Loares, a você e todos que estão nos assistindo. Muito obrigado aqui pela participação. Conta para a gente como é que foi a sua ocorrência. Uma ocorrência inusitada, né? O trabalhador, ele estava no fundo da casa dele, fazendo um trabalho na sua própria cisterna. Porém, de forma muito improvisada, né? Com equipamentos que não eram os próprios para aquele tipo de serviço. E acabou tendo um incidente de um balde de alumínio cheio de terra cair sobre sua cabeça, causando ali um desmaio rápido e também a perda dos movimentos, tanto dos braços quanto das pernas. Então, lá de dentro da cisterna, ele estava puxando o próprio balde com a terra? Não, segundo relatos, havia um ajudante que estava puxando esse balde de terra, né? E aí, por uma eventualidade ali, esse balde acabou arrebentando e veio a cair sobre a cabeça do senhor que estava lá no fundo da cisterna. Como é que foi esse resgate quando vocês chegaram lá? Qual era o estado dele lá no fundo da cisterna? Quando nós chegamos, ele já havia recobrado a consciência, né? Porém, ele estava sem os movimentos, tanto dos braços quanto das pernas. Então, montamos ali de forma bem rápida um sistema multiplicador de força para descer o nosso bombeiro com a maior segurança e também para conseguir içar esse trabalhador que estava lá no fundo de forma mais segura possível. Ele foi levado para o hospital em que situação? Ele foi levado já consciente, porém sem os movimentos, tanto dos braços quanto das pernas. Então, esse balde com terra caiu sobre a cabeça dele? Caiu sobre a cabeça dele. Isso. Qual era a profundidade aí, tenente? A profundidade mais ou menos 10 metros. Gente, e fica o alerta, né, tenente? Muitas pessoas compram lotes, abrem cisternas, abrem... Esse é um caso diferente, mas pode acontecer um fato parecido, né? Abrem cisternas, fossas, e aí não cercam, não limpam o quintal, e aí acontecem muitos acidentes assim, né? Justamente, é uma ocorrência que ocorre várias vezes, por diversas vezes, e a gente sempre alerta, né, para evitar esse tipo de trabalho improvisado. A gente sabe ali da dificuldade das famílias que às vezes querem solucionar um problema, no caso ali era um problema de água, porém a gente recomenda que seja sempre colocado um trabalhador habilitado para realizar com todos os equipamentos de segurança necessários para aquele tipo de serviço. A corda que ele usou para içar o balde não era adequada? Como é que era? Não, era corda de ferragista, né? Eles estavam utilizando tanto para a descida dos trabalhadores quanto para o içamento ali das cargas. E a gente sabe que esse tipo de corda ele é só para fixação de carga. Ele não pode ser utilizado para descer pessoas. Ah, ele estava usando aquela fita que usa para prender carga? Não, aquelas cordas, corda de ferragista. Só que é uma corda sem certificação, uma corda que não vem com a especificação ali da carga que ela pode suportar. Então é uma corda imprópria para esse tipo de trabalho. Olha aí, gente, que fica o alerta para você, gente. Às vezes é mais fácil você esperar um pouco, pagar alguém ou ter a vigilância de alguém ali, a ter que fazer um serviço ali por conta própria e resultar num acidente como esse. Agora vamos torcer, né, pela recuperação dele, né, que ele retome os movimentos de braços e pernas aí. Tenente Jefferson Ferreira, muito obrigado aqui pela participação. Parabéns pelo trabalho a toda a corporação. Obrigado, o Corpo de Bombeiros que agradece o espaço e se coloca sempre à disposição da comunidade via 193. Aliás, esse final de ano vocês têm muito trabalho, né, tenente? Que é enchente, pessoas feridas com fogo de artifício, acidente em rodovia. É um período que vocês trabalham redobrado, né? Isso mesmo, um período que aumenta bastante o número de ocorrências, mas o Corpo de Bombeiros está sempre reforçando e as guarnições também para estar atuando da melhor forma possível. Muito obrigado, tenente. Parabéns aí a toda a corporação, né?